Aí galera, boa tarde, boa tarde. São 12h42, dia 4 de setembro de 2015. Estamos no estado de Santa Catarina, estamos muito próximo a Concórdia, descendo em Irani, cidade de Irani, Vale do Contestado. Vou gravar essa descida aqui da serrinha aqui, que eu acho muito bonito essas paisagens aqui. Show de bola mesmo. A paisagem bonita pra caramba. Eu como gosto de mato, né? Os caras apressadinhos, mas desce que nem uns loucos essa serra aí, ó. Acaba ficando emboscado embaixo, né? Estamos bem no alto aqui, viu? Tem uns mirantes, um lugar muito bonito aqui. Isso aqui é... lembra um pouco assim a Suíça, sabe? Aqueles vales, aqueles Alpes suíços. Evidente que não tem neve, né? Mas... é bonito, viu? Essas pistas que são estreitinhas, se bobear o catinho joga pro meio da valeta ali. Vamos lá pro Passo Fundo. Bem por cima das montanhas, que não dá de vocês verem nas laterais aí, mas é bem alto, viu? Daqui a pouco vocês vão pegar um pouco da visão ali, da parte alta. BR-153, isso é praticamente norte de Santa Catarina, sudoeste, sei lá, noroeste, perto de Joaçaba. Nunca fui bom nesse negócio de sudoeste, noroeste. Olha lá, pra vocês verem lá, nós estamos bem em cima aqui. Bem no alto. O cara tá com agonia pra passar com esse Volvo, mas parecia que ia morrer. Agora eu falei, deve estar vazio, né? Agora tá aí, ó, segurando o caminhão. Não que esteja com pressa, né? Mas é pra mostrar pra vocês como que é essa... agonia, o cara quer, não quer ficar atrás de ele, não quer passar, quer passar. Depois fica aí, ó, prendendo as rodas daí. Serrinha aqui é sinuosa, tem que tomar cuidado. Pra vocês verem lá embaixo, lá. Aí você olha assim, você vê aquelas casinhas lá nos meios dos matos, assim, aquela enxaca, aquele sítio. Cara, é muito bacana, muito chique. Quando eu vejo isso aí, eu me lembro da minha amiga Silvia Marcondes, lá da Suíça, que adora esses lugares assim no meio do mato, florestas, essas casinhas, passarinho. Né, Silvia? Beijo, minha querida. Tudo de bom. Silvia que gosta desses lugares assim, ó. Ela tá lá em Araraquara, em vez da Suíça. Diz que trouxe chocolate pra mim, trouxe... vinho, trouxe um abraço e trouxe uma cerveja suíça. Serve pra vocês verem que esse desespero de descer serra é inútil, ó. Os dois que estavam que nem um doido pra descer atrás de mim, ó, que era o 113 com esse Volvo,
Então aí junto comigo, você dizer que não existe uma finalidade, você tá se matando para descer uma serra. Chega ali, pega um outro cara, vai devagar, você não consegue ultrapassar. O cara fez um desgaste muito grande, não digo esses, mas outros às vezes ultrapassam em lugares não permitido, proibido, podendo causar um acidente. Daí desce junto no fluxo. Serra desce devagarinho, com tranquilidade, que é a melhor coisa que se faz. Essa serrinha aqui, ela é tranquila, mas ela puxa, puxa mesmo. Ela vai amortecendo a cada curva, mas ela puxa bastante. Se o som tá, ela chama mesmo. Como toda serra, não por ser pista única, não tem área de escape, não tem acostamento apropriado para caminhão, tudo isso deve se observar, porque às vezes você não é emergência de descida de serra, você precisa de um acostamento e você não vai ter. Então é um detalhe que você tem que observar quando vai descer uma serra. Por isso que eu digo, desça devagar, desça com cuidado, preste atenção, mantenha a distância do veículo da frente para uma eventual manobra você ter tempo e ter freio e ter máquina para reagir. Tempo. Assim você consegue raciocinar e tem mais espaço e tempo para você descer a serra. Além do mais, você evita o perigo, evita o desgaste, etc, etc e etc. Então, tá sempre ligadão. O pessoal aqui dessa região valoriza muito o estudo, criançada, nossa, vão longe para estudar, não é como às vezes nas grandes cidades aí, que as escolas são pertinho, né? Aqui o pessoal vai longe. Pra você ver aqui do meu lado esquerdo, vai sem visão, cara, bem quase, tudo bem, tá ali a faixa sequenciada, mas é visão de pista, né? Como um local muito perigoso, com curva. Aqui pro sul tem muito essas 112, 113. A maioria dessas 112, 113 você vê rodando pelo país é de gaúcho. A maioria. Não todos, claro. Não são todos, mas a maioria é de gaúcho. Terminamos aí, galera. Serrinha, vamos deixar um salve aí pra todo mundo, a galera de Concórdia, de Irani, Joaçaba, Chapecó, Curitibanos, Caçador, Rio das Antas, Rio do Oeste, Videira, Fraiburgo, Campos Novos, Barracão, São Miguel do Oeste, Canoinhas, que mais? Da onde mais aí? Chapecó já falei. Toda a região aí por perto de Irani, né? Que falei, Rio Bonito, Pinhalzinho, Mirim Doce, Apiúna, Rodeio, Irama, Rio do Sul. Aqui no Rio do Sul também tem uma galera lá, hein? Jaraguá do Sul, Pomerodes, Blumenau, Guaramirim. Isso aí já é mais pros lados de lá, né? Pessoal de Itaió, Itaiópolis, que mais é Videira, já falei, né? Fraiburgo, Caçador, na região tudo aí, outros lugares aí que eu não lembro no momento aí. Mas fica o meu abraço aí, minha consideração por todos vocês aí. Valeu, galera, um abraço, tudo de bom. Mais um videozinho aí, ó. Estado de Santa Catarina, BR-153. Estão fechando aí, meio-dia 51. Dia 4 de setembro de 2015. KM-78, sentido sul. Quase por dentro, pra vocês, ó. Tem visão, toma cuidado, meu querido. Deixa eu rodar mais um pouquinho, tem mais uma descida aqui, ó. Aproveitar e dar uma... Deixa eu terminar essa piscina aqui, que é bacaninha. Plantação de verpólio, capucha.
pessoal aqui é tudo tudo assim que eu digo, né? 90% são lavradores, né? Plantações, envolvidos na parte de agricultura, na parte de criação de carne, de porco, suinocultura, frango, planta tudo um pouco. Sai muita coisa daqui, viu? O pessoal é muito envolvido. Tem umas casas aí muito bonitas, muito chique. Dificilmente você vê uma casinha desarrumada, né? Aí, ó, descendo a serra devagar, se distancie, não fique em cima colado. Automóveis, ó, no meio de dois caminhões é um perigo. Estão vendo lá na frente, lá, até aquele caminhãozinho pequeno lá, ó, carregado de lenha. E o Volvo atrás, e o cara bem no meio com a caminhonete. Eu não faço isso. Quero fazer isso. Mantenha a distância para que você tenha uma segurança, você tenha uma visão melhor. Daqui a pouco nós estamos passando na via divisa de Santa Catarina com o Rio Grande do Sul. Aqui tem um mirante, não sei o que é isso aí, de alguma casa, alguma coisa de igreja. Capelinha, tem uma imagem da Senhora Aparecida lá em cima. Eu abençoo sua caminhada. Tá escrito ali, uma igreja. Nossas estradas são as estradas que mais matam no mundo. É difícil, eu sei que é difícil. Muito difícil você estar com um automóvel que tem uma agilidade muito alta e você não. Você tem que ficar atrás de um caminhão. Aqui eu posso ultrapassar. A faixa me autoriza, me permite. Eu tenho visão, tenho espaço. Pronto, fiz ultrapassagem com segurança. A gente tem muita experiência. Vocês não faz ideia de quantas horas eu já dirigi na minha vida. Então isso requer muita prática. Você tem noção de tempo, noção de espaço. Pra você saber se. Não vou dizer que vocês que nunca ultrapassei onde não pode, não, viu? Já fiz isso muito também. Mas é. Tempos bem atrás e agora mesmo, até hoje, a gente às vezes ultrapassa em locais que não permite, mas ultrapassa vendo, tendo uma segurança, tipo uma reta, alguma coisa. Não sou perfeito, não, eu falo, porque aquela coisa, falar pros outros é fácil, fazer é mais difícil. Mas eu procuro sempre tentar andar o mais certo possível, mas eu não sou certo, não. E já levei apurão aí, ultrapassagem, já falei pra vocês. Às vezes você vai ultrapassar ali, embora às vezes seja permitido. De repente vê um carro em alta velocidade lá, em alta velocidade do outro lado, ou uma moto dessas Kawasaki, e você se apura tudo. Não sou perfeito, não. Mas a gente procura, tenta andar certo. Eu procuro fazer isso certo, nem quando eu tô filmando, nem quando eu não tô, eu procuro fazer isso certo. Essa região é muito bacana. Vou ligar o ar ali, ó, para dar uma refrescada no celular. Tô terminando a serrinha aí. Eu gosto de andar assim em rodovias no meio de mato, assim,
paisagens, assim, montanhas, eu acho bem melhor do que você andar na cidade, né? Mas não é assim, com aquele Irani e Concórdia. Concórdia não fica essa dívida com a Aurora, enfim. Ali é a capital dos caminhões câmera Frigorífica. Então, por que isso que eu digo que é bonito? Bonito nesse sentido, sabe? É. Mas se você analisar no termo visual, é reato, uma vista minimada. Mas eu gosto de andar assim em lugares assim, portugueses assim. Bacana. Daqui a pouquinho vamos passar ali na Concórdia. Beleza, galerinha? Tchau, tudo de bom, bom final de semana. Você olha que eu vou passar esse vídeo, tá meio grandinho aí, vamos postar aí como é que tá a imagem, como é que tá o som aí. Valeu, um abraço, tudo de bom. Curte, compartilha, dá um joinha, se inscreve no canal aí, ó. Faz um e-mail, aí você consegue se inscrever no canal, recebe todos os vídeos quando eu tô postando. Um abraço pra todo mundo aí. Tchau.